Se você tá vendo esse vídeo, é possível que você já saiba que eu ensino aqui uma parada chamada redação coringa. Ou então tá pensando: oba, modelos de redação! Eu sei que você associa o nome redação coringa a modelos de redação que servem para qualquer tema. Mas eu vim aqui agora te contar o que é de fato a redação coringa e por que ela é muito mais do que modelos prontos de redação. Antes disso, inscreva-se no canal, bebê, porque eu sou a fada da redação e eu vou fazer uma verdadeira mágica no seu resultado da redação do Enem. Tudo começa com o seguinte: eu quero ajudar as pessoas a tirarem pelo menos 900 na redação do Enem. É isso que move o meu trabalho aqui. Desde 2015 eu quero isso, mas com o tempo eu percebi que isso não ia acontecer enquanto a gente dependesse de acertar o tema. Já falei sobre isso em outro vídeo, mas só para contextualizar. Eu fiz o Enem 2017. Eu queria saber como é que era estar do outro lado para poder ensinar de forma mais empática, porque, mano, é muito fácil falar: faça isso, faça aquilo. Tua redação tem que ter alusão filosófica, alusão histórica, e você tem que fazer um projeto de texto assim assado. Se eu não sento a bunda na cadeira no dia do Enem com aquela mesma folha que você tem na mesma situação mesmo que, né, você tá. Eu cheguei lá e bam, errei o tema de novo. Eu fiquei em choque, sério. A ficha caiu naquele momento. Não dá para depender de acertar o tema. Deve ser a milésima vez que eu falo isso nesse canal. E eu vou continuar falando. Por isso que eu comecei a criar os modelos de redação, né, que servem para trocentos temas, e foi sucesso. Inclusive, no Enem 2019, eu levantei a bandeira de uma vez por todas da redação coringa e gritei para todos os cantos: não vamos acertar o tema, então parem de tentar acertar, porque só estressa. Eu avisei. Eu avisei que eu erraria o tema, que todo mundo erraria o tema, que vocês errariam o tema. Gente, a gente tá, ó, há muito tempo numa conversa aqui no canal, lá no Instagram, sobre a importância de não acertar, não precisar acertar o tema, não depender de acertar o tema. Não se preocupe com apostas de tema. Mas eu não quero ser a moça dos modelos. É, tá, eu sei que eles te ajudam. Eu sei que modelos prontos de redação, que serve para qualquer tema, é tudo que você sempre pediu a Deus, é o seu sonho de princesa ou de princeso. E eu sou uma fada madrinha, eu realizo o sonho da princesa ou do princeso e eu mimo vocês mesmo. Então, por isso que eu criei todos os mais de 150 modelos que estão dentro do treinamento Redação Coringa e já compartilhei vários deles aqui, tem inclusive uma playlist só com redação coringa. Mas escrever uma redação sem depender de acertar o tema, de saber sobre o tema antes, vai muito além de conhecer modelos. O que eu defendo não é use modelos de redação. O que eu defendo é desenvolva uma habilidade que te permita escrever uma redação sem acertar o tema, fazer isso sem sofrimento, sem travar na frente da folha branco e ter um colapso, uma crise de ansiedade, levar menos de uma hora fazendo isso, ou até uma hora, e tirar pelo menos 900. É isso que eu defendo. Não é use modelos, e sim desenvolva essa habilidade. E os modelos de redação, eles são uma ferramenta para desenvolver essa habilidade. E é para isso que eu tô aqui, é para isso que o método Redação Coringa surgiu. Eu acredito que focar na habilidade e não na sorte ou na memória é o caminho mais inteligente que existe. Contar com a sorte não funciona porque a chance de errar o tema é muito maior do que acertar, né? E contar com a memória de saber muito sobre cada tema também não, porque os temas são infinitos e provavelmente a gente vai errar. O que fazer então? Usar modelos prontos de redação que sejam coringas? Sim, mas não como fim e sim como meio. Então, os modelos de redação, eles são a ferramenta mais inteligente e rápida que vai te levar do zero ao mil. Porque lá tá a base. O modelo de redação é basicamente a materialização dos critérios, dos cinco critérios colocados ali na tua frente, palavra por palavra. Porque eu sei que não adianta eu te dizer que a conclusão tem que ter um agente. Eu preciso mostrar uma conclusão com um agente para você entender. Então lá está a base, que é a
estrutura e o repertório. Mas uma ferramenta parada, ela não faz nada, ela não resolve problema nenhum. É preciso saber usar. E como que a gente aprende a usar uma ferramenta? Ou seja, como que a gente aprende a usar modelos de redação, modelos prontos, usar o método redação Coringa como um todo para escrever uma redação que tire pelo menos 900? É só a gente pensar como aprendemos a usar uma ferramenta? Usando. Então, apenas quando você pega os modelos Coringa e todas as orientações que eu dou, uma proposta de redação, uma folha e trabalha naquilo, é que a mágica da fada acontece. É aqui que você para e pensa: caralho, a Luma é uma fada real. Luma, mas eu preciso decorar os modelos? Não, pelo amor de Deus, não. O que eu criei foi um método que vai a favor da habilidade contra a memória. Então não poderia nunca defender que você dependesse de ficar decorando os modelos. O que você precisa é escrever. Se vai ser com o livro da redação Coringa do lado, se vai ser com o meu vídeo aberto na frente, se vai ser lendo ou ouvindo o modelo, tanto faz. Mas uma redação real oficial, sobre um tema real oficial, tem que sair. Luma, mas qual tema? Tanto faz. Porque o objetivo não é acertar o tema. Então você pode pegar caminhos para a procriação das capivaras no Paraná. Na verdade, aqui já tem bastante capivara. Tanto faz qual tema você vai escrever. Porque o objetivo não é acertar o tema. É desenvolver uma habilidade justamente para não precisar acertar o tema. Luma, mas o que é então redação Coringa? É o método mais inteligente para aprender a fazer uma redação top de uma vez por todas, sem depender de fatores externos como acertar o tema, ou do seu estado emocional, ou o relógio lá rodando e os minutos passando. A questão é usar o método e desenvolver a habilidade de escrever uma redação 900 mais sobre todo e qualquer tema. Aí, meu filho e minha filha, o mundo é teu. Então, você vai entrar agora no meu canal do Telegram. Lá eu tô compartilhando mais conteúdo que vai te ajudar a alcançar isso e realizar o seu sonho, né, meu amor? Porque eu sei que você não tá aprendendo redação que você curte, você tá aprendendo redação que você quer em festa universitária ano que vem, e tudo bem, porque elas são ótimas. Eu tô contigo nessa. Feito, então feito.